Já pensou ganhar dinheiro assistindo vídeos? No vídeo de hoje eu vou apresentar para vocês uma plataforma onde isso é realmente possível. E o melhor, você não vai precisar gastar nada e esse método vai funcionar tanto no seu computador quanto no seu celular. Então, se você não me conhece, eu sou Israel Costa e nesse vídeo eu vou te mostrar um site bem simples para você ganhar dinheiro aí usando apenas o seu celular. E o que eu vou pedir hoje para vocês é para você prestar bastante atenção no passo a passo que se você fizer tudo da forma correta, você vai conseguir realmente ganhar dinheiro nesse site. Então, vamos aqui direto para a tela do meu computador. O site que eu vou apresentar para vocês é o EarnAbly. Nesse site você vai ganhar recompensas digitais e vale presentes simplificados. Tem recompensas instantâneas completando tarefas, assistindo vídeos e respondendo a pesquisas e é muito fácil. Então tem o botão aqui de se inscrever, de conectar. Eu vou mostrar um pouco o site para vocês, vou mostrar também como fazer o cadastro e por dentro do site. É mesmo, é? Ofertas completas, receba recompensas. Nós recompensamos nossos membros com dinheiro instantâneo, vale presentes grátis para completar tarefas simples, assistir vídeos e responder pesquisas. Então você vai ter aqui, ó, 5 minutos, 23 pontos, 58 pontos, 17 pontos, 202 pontos, 45 pontos, 30 pontos, 60 pontos, 80 pontos, 4 minutos. Então tem várias pesquisas aqui, várias tarefas. Você vai ter também recompensas fáceis instantâneas. Resiste aos pontos por recompensas instantâneas em dinheiro ou cartões presentes. Então você pode tirar o seu dinheiro aqui nesse site. No PayPal, na Amazon, Domino's Pizza, no Donuts, Facebook, IBB, Best Buy, Xbox, Whole Foods e muitas outras aqui, StubHub, entre outros. E você convidando amigos, você vai ganhar mais. Então, compartilhe seu link de referência com seus amigos, familiares e seguidores e você ganha 10% dos ganhos deles para o resto da sua vida. Então tem novamente aqui o botão inscrever-se, cadastre-se. Basta você clicar aqui em cadastre-se e o cadastro é muito simples. Para você criar a sua conta, você vai colocar o e-mail, vai criar o nome de usuário aqui para o site, a senha e vai colocar aqui o seu número de telefone e vai aceitar aqui os termos e a política de privacidade. E a clicar em o Sync Up. Então é muito simples, eu vou mostrar aqui para vocês por dentro da plataforma. Então você já entendeu que seu cadastro baixa o e-mail, um nome de usuário, password, o número do seu telefone. E eu vou mostrar para vocês agora por dentro do site. Então, meus amigos, como você pode ver aqui por dentro do EarnAbly, então você vai encontrar logo de cara aqui ganhar, registrar, convidar e ganhar, resgatar, convidar e ajuda. E você vai ver aqui a parede de ofertas, ganha pontos completando ofertas em qualquer um dos nossos parceiros, então você vai ter a Penalty Labs, AdSense Media, Edgates, Ofertoro, Adgen, IET Studio, a Corners, Kiwi Wall, Personality e o OneAds. E é bem simples, basta você clicar em qualquer uma dessas para você ver as ofertas. Você também pode clicar aqui em ganhar, então vai ter a parede de ofertas, pesquisas diárias, vídeos e apps. Então no caso a gente vai clicar aqui em vídeos para você poder ver, mas eu vou mostrar também as outras opções para vocês. É claro! Então, meus amigos, como você pode ver, é muito simples. Você vai ganhar aqui, ó, ganhe recompensa assistindo vídeos na Hideout.tv e ganhe 0.7 pontos por 3 anúncios. Então basta você escolher a categoria que você mais gosta, que tem comida, doce, música, celebridades, viral e algumas outras aqui, ó. Fixe, Best Live, Game. Então basta você clicar aqui em qualquer um desses vídeos, eu não vou clicar porque para não ficar muito longo aqui. E você assiste o vídeo e você já vai começar a ganhar seus pontos. As outras formas de ganhar aqui também, como você pode ver, tem os apps, você pode ganhar também com os apps. Vou clicar aqui em apps. Então, salve seus dispositivos, clique em atualizar seus dispositivos para acessar todas as ofertas disponíveis, baixe o aplicativo em seu tablet, ganhe pontos e navegue na área de trabalho. Então tem aqui para baixar aqui o Time Bucks, você vai ganhar 636 pontos. E também tem as duas outras formas de ganhar, que são a parede de ofertas que você viu e a pesquisa diária. Então aqui na pesquisa diária, você também tem a oportunidade aqui de escolher qualquer uma dessas. Vou clicar aqui na Your Service.
Então ele vai abrir outra página, vai mostrar as pesquisas que tem disponíveis aqui pra gente. Então já vai mostrando aqui, ó, assim que eu responder essas perguntas já vai aparecer uma pesquisa para mim. Então tem essas opções aqui nas pesquisas diárias. Você, como já viu, pode ganhar com os vídeos, apps e a parede de ofertas. Você também pode ganhar aqui nesse site convidando amigos, que é muito simples também. Então funciona assim, diga um amigo, conte a um amigo sobre o site. Compartilhe seu link de referência exclusiva abaixo com seus amigos e familiares e seguidores. Certifique-se apenas de seguir as regras, então é importante você dar uma olhada nas regras. Ganhe 10% dos seus ganhos por resto da vida. Você receberá 10% de tudo que os seus indicados ganham ao completar ofertas, totalmente ilimitado. Você ganha 10% dos seus ganhos para o resto da sua vida. Você recebe 10% de tudo que os seus indicados ganharem ao completar a oferta, totalmente ilimitado para o resto da sua vida. Não inclui códigos promocionais ou quaisquer outros bons dados. Continue indicando seus amigos. Compartilhe seu link de indicação na plataforma de mídia social favorita. Ou você também pode usar um banner promocional aqui. E para compartilhar, é muito simples. Basta clicar em algum desses botões aqui para compartilhar direto no Facebook, no Twitter e em outra rede social da sua preferência. E resgatar, que é a parte que vocês gostam, né? Que é a parte que a gente mais gosta aqui de resgatar. É verdade. Então, com 125 pontos você já pode resgatar aqui no PayPal, com 740 na Americanas e 740 na Netshoes, então 620 na Uber, 740 na Zatim, no Uber de 720 pontos. Então, é muito simples, ó, com poucos pontos, com apenas 125 pontos, que equivale a 1 dólar, você já pode sacar no PayPal. 2 dólares são 225 pontos. 500 pontos são 5 dólares, então cada 100 pontos equivale a 1 dólar, mais ou menos aí, então para quem vai sacar os 5 e os 10 dólares, mas a partir de 1 dólar você já pode sacar aqui nesse site, então muito rápido você vai conseguir fazer esses 100 pontos aqui, os 125 pontos para sacar 1 dólar. Então, meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O Earnbree é um site muito interessante para você ganhar dinheiro com pesquisas, assistindo vídeos, fazendo tarefas e com aplicativos. Você vai poder sacar diariamente o seu saque de 1 dólar, ou você pode juntar um pouco mais para sacar um saque de 5 ou 10 dólares aí direto na sua conta do PayPal. Se você não tem uma conta no PayPal, vai aparecer um card aqui no final. Então, meus amigos, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você não está inscrito nesse canal e gosta desse tipo de conteúdo, e já se inscreve agora. Se você tem alguma dúvida, deixe um comentário, eu vou responder a todos. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.